Olá pessoal, ontem foram divulgados os vencedores do prêmio Top of Mind e o Grêmio mais uma vez foi o clube mais lembrado pelos gaúchos. Nesse ponto não há nenhuma novidade, o Grêmio pela 27ª vez é o clube mais lembrado pelos gaúchos. Mas tem dois pontos dessa pesquisa que eu achei muito importantes e quis trazer aqui para a gente conversar e comentar a respeito. O primeiro deles é o aumento da margem. O Grêmio vem aumentando o seu número de torcedores. E o segundo, um ponto muito importante que eu quero discutir aqui contigo. Antes disso, eu quero dizer que esse vídeo é um oferecimento da Loop, a ferramenta inteligente que faz a sua empresa ganhar mais dinheiro fazendo o que você já faz. Você que tem uma rádio com interação com os ouvintes ou canais de comunicação via redes sociais, pode capturar leads e enviar conteúdos via WhatsApp de uma forma prática e automática. Parece mágica, mas não é. Escaneie o QR Code ou clique no link da bio e veja o Alup em ação no canal História Grêmio, recebendo curiosidades e conteúdos exclusivos do seu WhatsApp. Vai ali no link da bio, te cadastra e começa a receber informações de História Grêmio. Vale a pena, a Loop te ajudando a ganhar mais dinheiro fazendo o que você já faz. Mas eu quero destacar aqui, não a premiação em si, onde o Grêmio pela 27ª vez foi destacado como o clube mais lembrado no Rio Grande do Sul. Me chama a atenção dois pontos que eu quero trazer aqui. Primeiro deles, o aumento da margem de torcedores gremistas em relação ao Inter. O Grêmio, que tinha aproximadamente 2 pontos percentuais a mais de torcedores do que o Inter, como marca mais lembrada, como time mais lembrado pelos gaúchos, aumentou essa margem para 5 pontos percentuais. Uma diferença gritante, onde o Grêmio vem se destacando pela sua popularização. Além disso, o tricolor ficou no Love Brands, que é considerado como a marca mais amada pelas pessoas aqui no Rio Grande do Sul. Entre as 40 empresas de destaque, o Grêmio está entre elas. Mas olhando a pesquisa com calma, vendo seus detalhes, um ponto me chamou muito a atenção e eu acho ele extremamente relevante e queria discutir aqui. Nesta pesquisa, se a gente estratificar pelas classes sociais, a gente pode verificar o seguinte. Entre as classes A e B, o Inter tem uma ligeira vantagem como a marca mais lembrada. Na classe C, é quase um empate. O Inter ligeiramente está à frente do Grêmio como o time mais lembrado pelos gaúchos. Mas aqui, o ponto crucial da pesquisa. Entre as classes sociais D e E, o Grêmio tem um pouco mais do que o dobro de torcedores do Internacional. Vejam bem, nas classes D e E, que são as classes mais populares, o Grêmio tem o dobro de torcedores a mais do que o Inter. O Grêmio tem 45,3 pontos percentuais e o Inter tem 22,5. Dá um pouco mais do que o dobro. Vejam bem, eu vou repetir, classes D e E, elas representam metade da população brasileira. E estas classes, elas dependem de uma bolsa do governo de políticas assistenciais. São pessoas que necessitam e a renda familiar, a renda do núcleo familiar, ela vai até 2,9 mil reais. É uma população bastante carente, que necessita da ajuda do governo, que representa metade da população brasileira, e este extrato dessas duas classes sociais, D e E, o Grêmio tem mais do que o dobro de torcedores do Inter. Aqui a gente vê a popularização do Grêmio, quem é o verdadeiro clube popular do Rio Grande do Sul, quem está entre as massas da população. É um ponto extremamente importante porque serve como sinalizador para que o Grêmio possa criar produtos para essas classes sociais,
para que o Grêmio possa interagir com esse público, ver como ele se comporta e, a partir daí, ter um novo posicionamento de marca e de relações com os seus torcedores. Achei extremamente relevante levantar esse ponto, porque chama muito a atenção pela diferença percentual. É uma diferença muito importante que o Grêmio tem que levar em consideração para os próximos anos. Evidentemente, nós temos que trabalhar as outras classes também, mas esta é muito relevante. Falar que o Grêmio tem a maior torcida do Rio Grande já é chover no molhado, assim como a gente até trouxe aqui no canal alguns vídeos de distorção de pesquisas. É só você olhar para a rua, é só você ver os estádios, quem lota estádio, quem não lota estádio, quem vai para o quadro social, as camisas, todo mundo usando as camisas do Grêmio. O Grêmio que hoje já apresentou a nova linha 2023 para a temporada com as camisas do Grêmio. Pessoal, curte o canal, compartilha com os amigos, nos ajude a divulgar esse conteúdo que é para nós, para gremistas, tentando trazer sempre a melhor informação. Grande abraço e até o próximo vídeo.